Lucy Steele. Ela diz que veio justamente para encorajar todas as mulheres a treinarem, começarem a treinar parkour. É, e não tem essa de categoria feminina e masculina. Que a criatividade, o free run e o parkour tá entre homens e mulheres. Aqui tá todo mundo junto e você vai ver agora, Cadu, ela vai se igualar muito a todos os outros. Vamos ver então. Judges, are you ready for our woman? No? No, or yeah? Yeah, okay. Lucy Steele, are you ready? So, there we go, faz barulho aí, USP, para a nossa mulher, a Lucy Steele. From U.S. Atrás dos caras, aliás, por mim tá na frente de muitos. Teve um ritmo muito.